Olá para você que acabou de chegar nesse canal, talvez por um vídeo recomendado de outra pessoa no YouTube, quem sabe por outro site, pelos recomendados, sei lá, você clicou no meu canal do nada, quem sabe pela barra de pesquisa do YouTube. Enfim, seja muito bem-vindo a esse canal que você não sabe absolutamente nada sobre ele, então provavelmente você tá incerto se quer se inscrever ou não. Meu nome é Gabriel Vieira e eu faço vídeos sobre... Sinceramente, eu não sei definir sobre o que eu faço vídeo. Antigamente eu até poderia dizer, não, eu faço vídeo sobre desenhos. Só que hoje em dia eu faço vídeo, sei lá, sobre o quê? Desenhando monstros? Hoje, meus amigos, desenharemos o King Kong de um jeito que você nunca viu antes na sua vida. E isso eu posso garantir. Refazendo desenhos antigos? Hoje estaremos aqui, meus amigos, para transformar esta obra de arte neste desenho. E tudo mais essas coisas aí que engloba esse planeta... que nós chamamos de Marte. Então a primeira coisa que você deve ter pensado é: não, eu não irei me inscrever no canal de um cara que eu acabei de ver e ele tem cara de novo, ele deve fazer vídeo de Minecraft, de Tente Não Rir, de desafio da camisinha. Que você, sei lá, você tem 14 anos, mas você não quer que a pessoa pense que você é uma criança, que você faz vídeos idiotas, vídeos infantis, aí você fala: ué, você acha que eu sou infantil? Eu assisto Nerdologia, eu gosto de Jovem Nerd. Agora ele é inteligente, pessoal, ele é, ó, opa, aí, ó. Eu assisto Nerdologia. Bom, se eu conseguir te convencer a se inscrever nessa maravilha de canal, o botão de inscrever-se estará esperando ansiosamente para ser clicado, especialmente por você. Olha só que honra, ele tá aqui em algum lugar esperando só pelo seu clique, assim, ó. Belezinha. Então, Jéssica, Davi, João, tô inventando nomes aleatórios aqui pra ver se eu acerto, né? Lucy Creuza? Acho que isso vai ser difícil de acertar. Eu não sei se tem ninguém chamada Lucy Creuza assistindo isso, né? E se seu nome é Lucy Creuza, sinceramente, meus pêsames. Não, brincadeira. Na verdade, é um nome horrível. Então ativa esse sininho, que eu posto vídeo no máximo 2 vezes por semana. Então pode ficar tranquilo que eu não irei encher a sua notificação. Eu não fiquei postar vídeo toda hora. Eu acho irritante quando o canal posta vídeo demais, aí você tem que ficar, caraca, ficar clicando naquelas coisas toda hora. Mas relaxa aí, tenho certeza que você vai curtir, que esse canal aqui é bem de boinha. Eu vou ficando por aqui, eu vejo você no meu próximo vídeo. Tchau! Ninguém vai se inscrever nesse canal.